Então vamos começar com música. Hoje com um jovem que mantém uma tradição forrozeira, Wagner Lima do acordeon. Ele tem só 20 anos e traz desde o berço o autêntico forró pé de serra. Neto do sanfoneiro Ararão do Nordeste e filho do zabumbeiro Escurinho Zabumbada, ele representa a terceira geração da família no forró. E já causa orgulho, porque em 2017 deu seu primeiro passo na carreira solo, cantando por vários municípios sergipanos e até estados vizinhos. Em 2018 recebeu uma homenagem onde foi eleito sanfoneiro revelação no 11º encontro de radialistas e jornalistas em Laranjeiras. Por isso ele vai contar todos os detalhes desta carreira, começar muito bem a semana com forró raiz aqui no nosso programa. Wagner, muito boa tarde, amigo. Boa tarde, Jaqueline Cruz, tudo bem? Tudo ótimo, e com você? Tô bem, graças a Deus, né? Carregando aqui a sanfoninha, Isso fazer mesmo. muito forró. Eu contei aqui um pouquinho, né, da história, da tradição aí da família. E eu queria que você falasse também dessas inspirações, né? E dessa responsabilidade de você tão jovem carregar aí, né? Essa tradição da família. É verdade, né? Eu comecei com uns 4 anos de idade, já tocava instrumento de percussão através do meu avô Ararão do Nordeste. E com o tempo fui aperfeiçoando, né? E ele querendo me apresentar o acordeon, né? E eu, sem querer saber, e ele... Não, amor, você tem que carregar esse negócio aí. Aí com uns 15 anos de idade, entrei na escola. Aos 16, já fazia shows juntamente com ele. E com 17 ganhei o prêmio, que é esse aqui. Do encontro lá em Laranjeiras. De radialistas. E de lá pra cá eu tô jogando duro, né? Fazendo o que a gente tem de legal, que é o forró pé de serra. É verdade. E você sempre gostou muito de forró? Foi uma coisa assim que você convivia e gostava mesmo? Ou foi algo que você via seu pai, seu avô e você disse, não, eu tenho que também, né, ingressar nessa área porque eu já vi que é por aí? É isso aí. Eu fui criado através do forró, né? Pelo forró. Tudo que eu tenho hoje eu dou graças a Deus ao forró. Que maravilha. E você lembra, assim, com quantos anos você tocou a sua primeira música? Lembro, foi de 15 a 16 anos. Olha só. E aí agora, né, a gente tá nesse período, um período junino, um período bom de se ouvir, né? Porque o forró, ele está muito, né, impregnado nas nossas raízes. Eu sou uma forrozeira nata, sou nordestina, com muito, né, amor e carinho. E eu vou te falar, né? Gosto demais desse período. O que é que não pode faltar no seu repertório, hein? No repertório do sanfoneiro Wagner tem aquela canção que não pode deixar de ser tocada. Que canção é essa? Todo tempo quando eu venho pra minha boca, pra dançar com meu vizinho numa sala de repouso. Todo tempo quando eu venho pra minha boca, pra dançar com meu vizinho numa sala de repouso. E quando o fole vai tocando, vai gemendo, eu vou cantando, eu vou dizendo, você espera só. E ninguém nota que eu estou lhe conversando, nosso amor vai aumentando, não tem coisa mais melhor. Todo tempo quando eu venho pra minha boca, pra dançar com meu vizinho numa sala de repouso. Todo tempo quando eu venho pra minha boca, pra dançar com meu vizinho numa sala de repouso. Coisa boa, gente! Essa não pode faltar no seu repertório, né? Não pode. E essa é boa, viu? Essa é... Wagner, me fala, já teve aquele momento do encontro, né? Das 3 gerações. Como é quando vocês se encontram? O assunto é forró, né? O assunto é forró. E só fala em forró, viu? Olha só. Mas, você é muito jovem, né? E, assim, Sim. Seus amigos, eles também gostam de forró ou eles gostam de outros ritmos? Como é o assunto aí, né, com a sua turma de amigos? É complicado, né? Complicado, mas
eu puxo eles pro forró, né? Pro forró. Vai puxando, né? Venha, senão... E você Aí eu tem, falo, você tudo tem que eu muito faço. orgulho também, né, da sua família de forrozeiro, né? É uma inspiração. Eu tenho também um tio que é cantor, Gilvan Lima do Forró. Olha Tem um só. primo também que se apresentou no programa, que é Douglas Gavião. Sim, Douglas Gavião, olha só. Menino, já vi que tá assim, tá na veia, né? Então vamos E o fazer meu o irmão tá aqui seguinte. Também, seu irmão? é Kaique Lima, ele é percussionista. Tá demais. Vou fazer o seguinte, pra todos eles, vamos oferecer uma música aí pra todo mundo já entrar no clima. Vamos. O melhor forró pelo que eu vi dizer é na praia da ilha, você pode crer. O melhor forró pelo que eu vi dizer é na praia da ilha, você pode crer. Às 10 da noite, porra, tá pegando festa, mulher, fora pra cima, chega no tem café, caldo de feijão no bar, pelega, tudo em alegria. É xirilique, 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 da poeira vai contar. É xirilique, xirilique, da gente veio, mas fica badada, badada. É xirilique, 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 da poeira vai contar. É xirilique, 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 da gente veio, mas fica badada. Pegando pé, mulher, assim que chega no leite. Tem que dar pé, caldo de feijão no bar, delega tudo, é xirilique, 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 da poeira vai contar. É xirilique, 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 tem que ficar badada, badada. Oh, Maria! Viu? Ó, vamos agora. Wagner, dá uma acalmada nessa turma que tá tendo muita confusão aí. Amigo, já viu? Ó, amigo, quem quiser te encontrar nas redes sociais? É Wagner, underline, o Instagram, Wagner, underline, Lima, underline, OFC. E o número de contato, no WhatsApp também é 91, tem um 9 na frente, é 91 59 27 75. E quero também agradecer a vocês aí pelo convite, né? Dar uma oportunidade pra gente da terra. E quero também mandar um abraço para todos os meus familiares, meu avô, minha avó, minha mãe, Silvanira, todos os meus irmãos. E vamos tocar forró. Vamos embora, que é forró por aqui. Muito obrigada, viu? Fique com Deus. Wagner Lima, sucesso na sua história, na sua trajetória. Wagner Lima, do acordeon. A gente vai tocar aqui, né, um pouquinho. E eu vou me preparar, já vou pegar minha máscara, porque a gente não pode deixar os cuidados de lado, né? Lembrando, use álcool em gel, lave as mãos sempre que possível, evite aglomerações. Vamos de música, que eu já vou colocar minha máscara, porque depois eu sigo aqui nos bastidores da TV, continuando o meu trabalho. Lá vem o dia, despertando a natureza. Você vira correnteza, com a certeza de chegar. Dia após dia, e assim cessar. Tá doce, tá harmonia, eu aqui não vou ficar. Eu quero o cheiro